Beleza, beleza, voltamos ao meu Felipunk, especialzão com Franz Ferdinand. Costumamos ouvindo faixinhas do primeiro disco, umas duas faixinhas do primeiro disco, e aí vamos partir já para o segundo disquinho deles, que é o You Could Have It So Much Better, lançado em 2005. Esse que a gente tá ouvindo de estreia é de 2004. E é isso, eles ganharam o Mercury Prize exatamente com este disco que está rolando de fundo e o primeiro que a gente ouviu as faixas até agora. Vamos agora mais um singlezinho desse disco que tocou bastante na Rádio Cidade, na época, nas rádios, que é o Michael. Na sequência vamos de Darts of Pleasure e fechando uma já do disco do segundo disquinho, que é esse com o nome gigante, o So Much to the Better. Desse disco a gente vai ouvir Dear Boy. É isso, curte os sons aí, até daqui a pouco.